Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Sejam todos muito bem-vindos. A aula que eu trouxe para vocês aqui é aquelas que vocês vão aproveitar todas as sobrinhas de fios que vocês têm em casa, tá? É, vocês podem trabalhar não só com a lã, como eu fiz esse casaco, porque eu sei que tem muita gente que me segue aqui no canal que mora em regiões muito quentes, né? E aí fala assim: ai, Kátia, mas eu não vou fazer porque aqui é calor. Mas sempre tem aquele diazinho, aquela noite mais fresca que vocês podem colocar um casaco feito com uma linha, né? Com uma Anne, uma Cléia, podem fazer com barbante dois, vai ficar super lindo também. Vocês podem fazer bem colorido e podem aproveitar aqueles, aquelas sobrinhas, né? Porque a gente. Normalmente, né, quem é crocheteira não joga fora, né? Porque sabe que um dia vai fazer alguma coisa, principalmente quem trabalha com os quadradinhos, que sabe que dá para aproveitar essas sobras, né? Então, aqui no caso, olha, gente, eu usei é, sobra da Cetim, da Amiga, a, usei da Premium, usei da de Primeira, então, da Clube, da, Club, da Mole. Então, assim, tem várias sobras aqui, tá? Então, não dá para falar exatamente. É a quantidade que eu usei de cada um, porque eu fui, né, utilizando assim, ó, se vocês forem ver, eu fui usando coisinhas pequenas mesmo, né? Então, eu vou colocar aqui o peso, ele deu mais ou menos aproximadamente meio quilo, tá? Mas, se vocês forem fazer aí com outro fio, vai dar, né, é, uma quantidade diferente. Então, vocês podem fazer também ele mais, mais curto, tá? Esse meu casaco aqui, ele ficou bem comprido, tá? Ele ficou com 1,5m de altura. Então, se vocês tiverem só é, a quantidade para fazer ele mais curto, vai ficar legal também, tá? Só como um casaquinho, tá? Aqui eu vou deixar ele. Eu vou mostrar o acabamento, né? Não tá acabado aqui, vocês estão vendo que não tá acabado, porque eu vou fazer a aula aqui com vocês. É, esse modelo de quadradinho é o quadradinho mais fácil que tem no crochê, tá? Que eu vou mostrar para vocês. Como eu fiz um casaco todo colorido, vocês podem ver aqui que eu fui fazendo, ó, aproveitando, né? Então, como, como eu fiz ele muito colorido, eu não quis misturar a, a variedade, não, não, não quis fazer diferente os quadrados, tá? O modelo dos pontos, tá? Então, aqui no caso, é bem simples mesmo para quem tá começando, tá? Então, eu usei a agulha seis, mas aí vocês vão usar a agulha de acordo com o fio de vocês, né? Então para quem está começando aí eu sugiro que vocês não pulem o vídeo para me acompanhar, tá? Para pegar certinho. Ó, a gente faz o anel mágico. Puxa esse fio aqui, ó. Faz o um nozinho aqui inicial. E agora eu vou trabalhar nesses dois fios aqui, ó. Pode fechar aqui um pouquinho. Agora eu vou subir duas correntes e vou fazer um ponto alto. Vou fazer duas correntes. E agora mais dois pontos altos aqui seguidos. Então vou fazer aqueles quatro bloquinhos então de dois pontos altos, né, separados por dois por duas correntes, ó. Fiz mais dois, agora eu vou fazer mais dois pontos. Gente, eu demorei bastante para fazer esse casaco. Desde o ano passado que eu tava juntando os quadradinhos, conforme eu ia tendo tempo, eu ia fazendo os quadradinhos e juntando, mas meu sonho era fazer um casacão mesmo, né, um sobretudo. Assim, todo de, de quadradinho, todo colorido. E agora eu consegui terminar finalmente. Aí eu vim trazer para vocês. Então, quem não tem muito tempo, também pode ir fazendo, mas eu tenho certeza que vocês vão gostar do resultado. Ó, terminando aqui, eu fiz as duas últimas correntinhas. Pego o primeiro ponto aqui e faço um ponto baixíssimo, ó, para encerrar. Essa carreira eu vou jogar o meu fio aqui para o intervalo das correntinhas. Olha, eu vou passar o meu fio aqui por esse ponto e vou fazer um ponto baixíssimo. Ó, ele vai ficar certinho aqui em cima, tá? E agora eu vou jogar aqui para o meio das correntinhas. Olha, nem parece que a gente fez nada. E agora eu começo aqui duas correntinhas, dois pontos altos. Se vocês forem trocar a cor, né? É só vocês cortarem o fio e aí e começarem com a outra cor o quadradinho de vocês, olha: Do, dois, dois pontos, duas correntes, dois pontos. Agora, eu faço uma correntinha, vou pro leque e faço os dois pontos, duas correntes e mais dois pontos, uma correntinha e mais dois pontos e aí eu sigo toda a volta, né? Duas correntinhas e dois pontos. E aí, gente, eu fiz quatro carreiras assim com esse, né, desse quadradinho aqui. Cada quadradinho meu ficou com 12 centímetros, só para vocês terem aí uma noção. Tá? Do tamanho que vocês vão fazer, porque como é lã, é mais grossa, né? Então, quatro carreiras carreira já foram suficientes para dar os 12 centímetros, tá? Aí vai ter gente que vai falar assim, nossa, mas eu fiz quatro carreiras, deu 10. Então, é por causa da agulha que vocês estão usando, do fio que vocês estão usando, tá? E até mesmo do ponto, como eu sempre comento aqui. E aí, para vocês seguirem, é só. Ó, começa aqui de novo, ó, passa o fio aqui por esse ponto. Venho para o espaço da correntinha, ó. Fiz de novo, né? Olha, fica perfeito, gente. Vou subir as duas correntes e aí começa tudo de novo, tá? Opa! Dois pontos, duas correntes. Ó, dois pontos, duas correntes. E mais dois pontos. Uma correntinha para separar. E agora no espaço dessa Correntinha aqui, a gente trabalha os dois pontos. Agora, eu só tô esperando chegar o frio para usar o casaco, né, gente? Porque esse frio esse ano tá complicado de chegar. Chego no leque aqui, ó. Comenta aí na cidade, comenta aqui no, nos comentários, coloca nos comentários se na cidade de vocês já tem... Já tá fazendo frio, porque aqui tá demorando. Olha só. E aí, é só seguir, tá? Então, no caso, o meu quadradinho ficou com quatro carreiras. 12 centímetros doze por 12. Olha só, como ele, eu fiz o casaco, agora vou, a gente vai para montagem, né? Ele ficou com metro e cinco de altura, tá? Cinquenta e centímetros ele ficou com a, de largura. Esse, esse casaco aqui é um tamanho G. Então, lógico, se vocês forem fazer um tamanho P, vocês podem fazer ele aí com menos carreiras, né? Vocês podem fazer com três carreiras. É, o, o, o quadradinho de vocês pode ser de 10 centímetros mais ou menos. Tá? Se vocês forem fazer um tamanho P, um tamanho M. E aí, na montagem, depois, vai depender da volta que vocês vão fazer aqui, ó, pra dar a largura. Apesar de que esse casaco, esse modelo de casaco, ele é para ficar um pouco mais largo, né? Então, vocês podem fazer ele um pouquinho mais largo, né, do que a medida de vocês. Então, aqui, ó, a montagem. Eu coloquei 14 quadradinhos aqui, ó. Eu vou mostrar até aqui embaixo, ó. 14 aqui desse lado e 14 aqui desse lado atrás ele ficou com 38 quadradinhos, tá? Nas costas ele ficou com 38. Aqui em cima, então como que eu, eu já vou montar, mostrar como é que eu montei? Então 14, 14 e 38 nas costas. É, anotem aí, né? peguem um rascunho aí para vocês anotarem, porque o que eu comento, o que eu sempre falo aqui pra vocês, é o que é fácil, o que é mais fácil para vocês. É, montarem, é né? um jeito fácil de vocês é, conseguirem montar, porque tem gente que já vai é, fazendo o crochê e não vai separando as cores. Eu faço, eu eu vejo a disposição das cores dos quadradinhos, né? E aí eu vou montando já com os quadradinhos em cima da mesa para eu saber, porque senão vai chegar no final e vai ter duas, três cores iguais repetidas, porque a gente nunca vai ter a mesma quantidade de fios. Né, da mesma cor assim para poder fazer a distribuição certinha das cores. Então vocês fazem isso mais ou menos. Se vocês quiserem deixar é meio que alinhavado ou então colocar com o marcador, né, em todos os cantinhos, fica mais fácil para vocês. Quem tiver, né, fica mais fácil. Senão, vocês deixam aleatório assim. Vocês vão deixando as cores aleatórias em cima de uma mesa. E Depois vocês já deixam certinho é o modelo para vocês não errarem na hora de, de costurar. Para emendar, olha só. Lado do avesso e aqui dentro, ó, lado do avesso. Um de frente para outro. Então aqui lado certo, lado certo para fora. Eu vou pegar aqui um outro fio. O fio que vocês forem fazer a a emenda, vocês vão usar ele em todas as emendas, tá? Todas as junções assim vocês vão fazer com uma cor só para não ficar feio. Então aqui, ó, eu vou fazer o meu nozinho aqui. A gente coloca o quadradinho aqui, ó. Ponto em cima de ponto certinho. Ó, o cantinho do quadrado. E aqui eu já vou fazer o meu nozinho inicial. Faço uma correntinha e agora aqui, ó, primeiro ponto aqui eu vou pegar os dois pontos desse quadradinho da frente, os dois de trás e vou fazer um ponto baixo. Próximo ponto, ó, os dois pontos e os dois de trás, e faço o ponto baixo. Espaço da correntinha, ponto baixo. E é só seguir, gente, olha, os dois da frente e os dois de trás, tá? Esse modelo aqui fica bonito fazendo essa emenda com essa carreira de... Pontos baixos, mas eu vou deixar o um link aqui também o card se vocês quiserem unir os quadradinhos com outro de outro jeito tá tem um, uma aula explicando direitinho para vocês então aí a gente só segue então aqui no caso ó como que eu fiz eu coloquei os 14, um em cima do outro tá vendo assim ó eu fui fazendo um por um assim e depois ó aqui e depois eu fiz uma emenda só direta tá vendo aqui ó. Um do lado do outro. E aqui eu fui fazendo desse lado e nas costas a mesma coisa. Para as mangas, eu tenho nove quadradinhos, olha só. Fica um aqui, um aqui e a metade em cima. A metade de um fica em cima. Por que essa metade? Porque aqui em cima, ó. Como a gente tem, olha, esses dois últimos aqui e os dois últimos daqui. E em cima a gente vai fazer isso daqui, ó. Ele fica um quadrado pela metade aqui em cima. Então, aqui fica dois em cima. Então, esses 14 que eu falei, vêm até aqui em cima. E mais dois aqui dobrados, tá vendo, ó? Que vem metade pra frente e a metade aqui nas costas. Desse lado, a mesma coisa. E para manga, é a mesma coisa. São dois, dois, dois. E aqui em cima fica sempre a metade, tá? Porque se vocês colocarem quatro, vai ficar uma manga muito grossa. Então, para dar certinho o espaço da manga, vocês têm que deixar essa metadinha aqui para um lado, né, lado da frente e para lado de trás. E aí fica, olha, olha, aqui o espaço da manga aqui, né? Para vocês terem mais ou menos uma noção do meu braço, tá? Depois que vocês montaram todo o casaco, o que que a gente vai fazer? A gente vai fazer essa volta aqui que eu já deixei aqui, ó, pronta. A gente só vai fechar o casaco e vai dar um acabamento, né, bonitinho, que eu fiz na manga. Mesma coisa que eu vou fazer aqui na volta, olha aqui, ó. Eu fiz aqui na manga. A gente vai juntar, fechar toda a carreira com ponto, com ponto alto. Aqui eu fiz dois, tá? Na manga. Como eu coloquei três partes, é, é, três camadas aqui, né, de carreiras, de quadradinhos, então, a manga ficou do tamanho certinho do meu, do meu braço. Então eu só coloquei duas carreiras aqui para não ficar uma manga muito longa. E aí vocês vão ver a quantidade, né, de, de quadradinhos que vocês vão fazer para manga, né, o, o tamanho do, do quadradinho que vai ficar de vocês para ver a quantidade de carreiras que vocês vão fazer aqui na ponta, tá? Para mim deu essas duas carreiras. E aí o que que a gente vai fazer, ó? Vou fechar, vou, já coloco o um nozinho aqui e vou começar, olha. Qualquer canto aqui, eu já vou colocar o meu fio. Faço o meu nozinho. Já vou subir as duas correntinhas, vou colocar aqui pro canto. E aqui no espaço do leque, ó, eu vou fazer mais um ponto. Nos dois pontos, né, eu vou fechar, então eu vou colocar um ponto, mais um ponto nos pontos. Então, então o que, que a gente vai fazer, na verdade, a gente só vai fechar a carreira ó, aqui, ó. Espaço da correntinha. O ponto alto e no ponto a gente segue fechando com ponto alto. Uma correntinha, a gente faz um ponto. E nos dois pontos a gente segue. Só no espaço do leque que a gente vai trabalhar os dois pontos, né? Aqui, ó. Um ponto. Tá? Então, a gente tá fechando tudinho, ó, dois é, aqui é o leque, dois pontos que a gente trabalha. Só que a gente tem agora um leque do lado do outro, a gente faz uma correntinha e mais dois pontos, porque aqui já é outro leque, tá vendo? E aí, segue, ponto por ponto, trabalhando. Aqui, toda lateral. Próxima volta, eu fiz aqui, na verdade, olha, uma, duas, três, quatro carreiras, ó. Peguei botões de madeira, coloquei dois botões, aí vocês colocam o botão, o botão que vocês querem, né? Preferência de vocês, tem gente que não gosta de colocar botão. Eu gosto de fechar o casaco, né? Porque no frio a gente precisa fechar o casaco. Eu coloquei só dois, e por isso que a gente tem que fechar, então. Com essa carreira, porque se a gente deixasse assim, o botão fica. É, se a gente não fechasse com essas quatro carreiras, na hora de fechar o botão aqui, ó, ele fica fácil de sair. E com a parte fechada, né, com a parte do, do crochê fechadinho, a gente consegue, olha, a gente consegue deixar o botão, ó, passa o botão e o botão não vai passar por esse buraco, tá? Então, aqui no caso, vocês vão seguir toda a volta do casaco. Toda a lateral vem aqui para baixo, aqui para lateral de novo, aqui em cima na gola e vão seguindo como eu falei, fechando todo, toda a carreira com pontos altos e nas mangas, exatamente como eu falei também. E é isso, gente. Não tem segredo, é bem fácil, tá? Se vocês juntarem os quadradinhos, né, do jeito que eu falei ali na mesa, para vocês conseguirem fazer a distribuição direitinho, vai ficar super bonito. Coloca aqui nos comentários se vocês gostaram. Tá? E se vocês querem que eu traga mais alguma coisa, né? Mais algum modelo aproveitando sobras de fios e de quadradinhos também, que eu vou trazer para vocês. Gente, é isso. Até o próximo vídeo. Tchau.